Você já acordou com dor na mandíbula e cansa quando você mastiga alguma coisa mais dura? Pois é, isso pode ser o bruxismo. O bruxismo é o hábito de apertar ou ranger os dentes, principalmente durante a noite. Mas agora vem a pergunta: será que o bruxismo pode causar problema de canal? A resposta é sim, pois o apertamento e o rangimento dentário causa desgaste na superfície dos dentes. Pode causar pequenas trincas e até fraturas. Essas agressões ao dente causam uma inflamação. Essa inflamação pode evoluir para a morte pulpar e a necrose pulpar, causando dores intensas e sendo necessário o tratamento de canal. Mas a boa notícia é que todos esses problemas podem ser prevenidos. Primeiramente, consulte o seu dentista de confiança para que ele possa fazer o diagnóstico correto do bruxismo. Depois, use uma placa de proteção dentária noturna. Cuide do seu estresse e faça atividades físicas. Pois o bruxismo, ele não é apenas um hábito, mas é um sinal de que algumas coisas não estão em ordem no seu corpo. Por isso, cuide da sua saúde e sorria para a vida.